Mano, ah, seus busos, acho. E olha, tem que ter busos, né? Vai, daqui, tu levanta aí. Vai, botar as botas aí. Olha aí, olha aí, Dota. Tá com. Até aí. Ah, não acredito, Tule. Que irmão, você não tem mais botão? Mami! Ih, mami, mano, você tá aqui. Ah, não acredito, Tule. Ai, mesmo, ficou pro fã YouTube. Tô para o Busa. Pro fã YouTube. Fitiana, eu sou a Busa. Fitiana, eu sou a Busa. Eu, pro Fitiana, pro Fitiana, velho, pinta e chorbo, né, sim.